Olá novamente, estou aqui para passar para vocês a agenda de outubro de todos os destaques que vão acontecer no Brasil no rock e no heavy metal este mês. Desde já se inscreva no nosso canal, clique aí para ativar as notificações e dê sua curtida também. E não vamos perder tempo porque o mês de outubro está recheado com muita coisa legal. Se liga só. Bom, começando que dos dias 4 a 8 de outubro vai acontecer mais uma Expo Music. Dessa vez eu vou ir, vai ser a minha primeira Expo Music. Então pra quem trabalha com música, tanto na parte da comunicação, quem tem banda, quem vende instrumentos, tudo ligado à música, tem algo interessante na Expo Music. Lá tem estandes de diversas marcas e diversos veículos de comunicação. Muitos músicos renomados, né, do rock e heavy metal vão estar lá também. E eu vou lá tentar fisgar aí várias entrevistas, dar uma olhada, né? Quem sabe ano que vem o Heavy Talk não tem um stand lá. Então dos dias 4 a 8 de outubro, Expo Music São Paulo. Vamos lá. E o Tim Reaper Owens, o vocalista que substituiu Rob Halford no Judas Priest, tem 3 datas confirmadas do Brasil agora em outubro. A primeira delas em Curitiba, no Paraná, no dia 3. Depois no dia 4 em São Leopoldo, Rio Grande do Sul. E no dia 5 em Santa Maria, também no Rio Grande do Sul, com o Edu Falaschi. E para quem gosta de punk, hardcore e afins, vai ter também o Melancholy em 3 datas. Dia 6 em São Paulo, capital. Dia 7 em Curitiba. E dia 8 em Porto Alegre, sob comando da gloriosa Abstrate. Ah, e no dia 7 de outubro vai rolar em São Paulo também Pela Letícia com o Matanza. E provavelmente já que eu vou estar por São Paulo, eu acho que eu vou ir nesse show, prestigiar o amigo Jimmy London. Então vá também, cola junto lá, vai estar da hora. Pra galera crente aí, outro tempo, pra quem não é, né? Pode ouvir se quiser, o som é bom mesmo. Vai ter show do P.O.D. Dia 11 no Rio de Janeiro, dia 12 em São Paulo, capital. Dia 14 em Belo Horizonte, Minas Gerais. E dia 15 em Curitiba, Paraná. E um dos shows mais aguardados agora pro mês de outubro é do penúltimo Beatle. Ou do último Beatle, não sei qual deles que é o mais velho. Enfim, Paul McCartney, a lenda viva do rock and roll, tem aí também 4 datas no Brasil agora em outubro. A primeira delas em Porto Alegre, dia 12. De lá segue para São Paulo, dia 15. Dia 17, Belo Horizonte, Minas Gerais. E dia 20, em Salvador, na Bahia. São shows excelentes que estão prometendo muito. E para dar uma pesada maior, vai ter também In Flames. In Flames se apresenta dia 19 em Belo Horizonte, Minas Gerais. Dia 20 no Rio de Janeiro. Dia 21 em São Paulo. E dia 22 em Curitiba, Paraná. E outro show gigantesco que vai rolar do U2. U2 tem 4 datas no Brasil, todas elas em São Paulo. Na verdade, era para ser uma que esgotou. Daí fizeram uma extra que esgotou, fizeram outra extra que esgotou, fizeram uma e foi esgotando. Então, a dia 19, 21, 22 e 25 são as datas dos 4 shows que o U2 vai fazer em São Paulo. Ah, já começando o mês agora, dia 1º, vai ter Super Combo também em Porto Alegre. Um festival ali que envolve algumas bandas. Eu sei que o Super Combo é uma delas que vai estar lá. Se você, assim como eu, gosta de Super Combo, é uma boa pedida. E uma das agendas mais extensas que a gente tem para esse mês é a agenda do Dead Fish. Dia 1º em Maceió, na Lagoas. Dia 6 em Recife, Pernambuco. Dia 7 em Guarapari, no Espírito Santo. Dia 20 em Jundiaí, São Paulo. Dia 26 em Florianópolis, Santa Catarina. Dia 27 em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Talvez a gente vá. Deve fazer uma entrevista de verdade, né? Que a entrevista que a gente fez com o Rodrigo foi tipo 3 minutos. Teve muito pouco tempo. Então tentaremos nesse show para fazer uma entrevista decente com o cara. E dia 29 em Blumenau, Santa Catarina. E o lendário Venom, que são aí um dos pais do black metal, vão estar no Brasil também para 2 shows que vão acontecer em São Paulo. Mesmo caso de U2, né? Esgotou um, fizeram show essa. Dia 20 e dia 22 são as 2 datas que o Venom vai estar em São Paulo. Então você que é fã de black metal tem a obrigação de ir no show desses caras, porque é uma aula de história sobre o estilo, já que eles meio que criaram a parada toda. Continuando aí nesse som Beelzebub capetoso, nós temos o Flash God Apocalypse. Dia 12 em São Paulo, dia 13 em Limeira, terra do rock. Dia 14 no Rio de Janeiro. Eu tô sem óculos por causa do reflexo da lâmpada, tá ruim de enxergar, até cadê a câmera aqui. E dia 21 tem uma apresentação única do Mike Portnoy também em São Paulo. Mike Portnoy, Shattered Fortress, vai se apresentar aí então, dia 21 em São Paulo. E aí sim, um dos shows que eu mais aguardo pra ver esse ano, Halloween, a turnê Pumpkin United, com os 3 vocalistas que passaram pela banda. Sim, uma turnê de reunião do Halloween, onde vai tocar Andy Dez, o atual vocalista, também vai ter Michael Kiske e vai ter Kai Hansen. A Pumpkin Reunited do Halloween vai passar dia 28 e 29 em São Paulo, 2 shows também, abrindo data extra. E dia 31, cara, vai ter, no dia do Halloween, vai ter Halloween em Porto Alegre. Olha que presente pros gaúchos. Sabe quem faz essas coisas? Abstrate, cara. Ricardinho, nós amamos você. Então também sob comando da Abstrate nós vamos ter em Porto Alegre Halloween
no Halloween. Não sei como está a venda de ingressos, mas eu acho que tá esgotando tudo, se já que já não esgotou. Então corre pra ir nesse show, cara. Compra agora. E por último, nós temos atualmente uma das melhores bandas de metal existentes no planeta, que é o Megadeth. Vai se apresentar apenas em São Paulo, também no dia 31. Então o pessoal de São Paulo também vai ter aí um bom presente de Halloween, né? Vai ter o Tio Mustaine, que tá fazendo um show sensacional, um disco ótimo, com o Kiko, o Tesouro da Mamãe, que tá matando a pau, descendo cacete no Megadeth. Infelizmente não vem pra Porto Alegre, Megadeth. Mas no passado veio, quem trouxe? Ricardinho da Abstract, viu? Por isso que as pessoas amam o cara. Isso é o que nós temos de evento para o mês de outubro. Espero que você goste, consiga em shows, se divirta e etc. Outras datas de outros shows que eu não falei aqui, vocês podem colocar aí nos comentários, que as pessoas vão descer pra lá e vão ver o que tá rolando e que eu acabei não falando aqui. Antes de sair, não esqueça de dar sua curtida, de se inscrever no nosso canal, de ver outros vídeos e de ver aí também como é que você pode nos ajudar a continuar existindo com esse canal com uma doação de apenas R$3 por mês. Muito obrigado, nós nos vemos em breve. This is Halloween, this is Halloween.